sentir que o momento chegou de adiante seguir. Um pedido que se renovou faz o sonho crescer muito além de você. Um mundo encantado, tão nobre e feliz, logo vai descobrir. A princesa em você vai surgir. A história começa no seu coração, com fantasia e emoção. Pra ser verdade é só acreditar na princesa que está em você. Era uma vez, e assim começa a história. Dizem que o amor verdadeiro nasce desde o nascimento das almas, que aquelas vidas foram premeditadas a ficar juntas, que pode passar o tempo que for, a conexão entre elas os unirá para viver um grande amor. E foi desta forma que Deus fez com os papais Miguel e Cassiane, acompanhados dos irmãos Márcio, Maurício e Lohan. Juntos, passaram a viver os melhores momentos de suas vidas. Mas Deus, depois de um tempo, resolve surpreender. Foi Deus que me entregou de presente você. Eu que sonhava um dia viver um grande amor assim. Foi Deus, numa oração que um dia eu pedi, acorrentado em teus olhos me vi. Quando te vi, o bebê potencializou a felicidade que já existia entre eles. Foi Deus que me entregou de presente você. No teu sorriso hoje eu quero viver. No teu abraço encontrei minha paz. Valeu ter esperado. Quanto amor, quanta emoção. A cada dia que passava, mais tinham a certeza do grande amor de Deus por suas vidas, com a chegada desse lindo serzinho que transformou a vida de seus pais para melhor e, sem dizer uma só palavra, potencializou o maior e melhor sentimento do mundo neles: o amor. Foi Deus, numa oração que um dia eu pedi, acorrentado em teus olhos. E não poderiam ficar de fora seus familiares, pessoas que dão todo o carinho e amor que o bebê merece todos os dias. Vocês fazem parte dessa história. Criança cheia de alegria, és bem-vinda entre nós, amada és. Herança
agradeço a Deus todos os dias por ter você e uma família tão abençoada. Você é uma princesa que só veio completar nossa felicidade. Um amor puro e sem limites, que transborda no peito. Muito obrigada por ter me dado essa responsabilidade tão linda de ser sua mãe. Filha, hoje você completa um ano. Um ano que alegra nossos dias com seu sorriso, sua alegria e pureza. Você é a luz de nossas vidas. Eu oro todos os dias para que você cresça com muita saúde e se torne uma mulher de bem. Saiba que a mamãe, o papai e os manos sempre estarão aqui para te proteger e te dar todo o nosso amor. Obrigada por nos escolher a ser seus pais e pousar na nossa família. Eu te amo muito, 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 muito mesmo. E te dei a paz. E te dei a paz. E te dei a paz. Que o Senhor te abençoe, te guarde. Resplandeça o seu rosto. Parabéns, Princesa Valentina, pelo seu primeiro aninho.